Agradeço a presença do público aqui presente e convido para que tome seu lugar junto ao plenário a vereadora presidente da Frente Parlamentar de Apoio ao Bem-Estar Animal, dona doutora Eleonora Broilo. O adestrador, soldado Giovanni Lazzari. A fisioterapeuta Roberta Bernardi, juntamente com o adestrador Jader Poleto e o cão terapeuta Dana. Representando a MAFA, Associação de Pais e Amigos dos Autistas, a diretora Aline da Rosa. Cumprimentar os vereadores aqui presentes. Roerps, Ariel Soárcego, Kiko Paese, presente também, Fabiano André Piccoli, ex-vereadora Tetela, público, de modo geral, Jussir. Quero agradecer a todos os membros da campanha Joaninha, a qual toda a ração recebida durante este mês será doada para essa campanha, que tanto já contribuiu para a causa animal em seu curto tempo de atividade. O evento será mediado pela vereadora Eleonora, a qual passo a palavra neste momento. Obrigado, presidente Sandro. Agradeço a presença deste público maravilhoso nessa noite, que teria várias razões para as pessoas estarem em casa e estão aqui nos prestigiando. Eu gostaria de dar uma saudação em especial aos vereadores Arielson, Kiko, Raul e Fabiano, que estão nos prestigiando também, Maristela, Anitta, todas as pessoas, o Joelci, todos que estão aqui nos acompanhando. De um modo especial, eu gostaria de fazer uma menção à Fernanda, que em nome da campanha Joaninha e sua família está aqui nos prestigiando. Muito obrigado, Fernanda. Muito obrigado a todos. A Câmara de Vereadores possui um papel muito importante na sociedade, como representante do povo. Mas, para isso, nós, vereadores, nós temos que estar atentos às mudanças que ocorrem na cidade. Sejam mudanças comportamentais, estruturais, nós precisamos sempre estar atentos ao comportamento da sociedade perante determinadas situações. Ao longo dessa legislatura, a Frente Parlamentar de Apoio ao Bem-Estar Animal vem conquistando significativas mudanças em prol dos animais, sejam eles em situação de vulnerabilidade ou sob tutela familiar. Intercedemos até onde foi possível, intercedemos até onde nos foi permitido, na qualidade de serviço oferecido no canil municipal. Criamos o Código Municipal de Conduta aos tutores de animais domésticos. E neste momento, ampliamos nossa missão para a qualidade de vida que o animal doméstico pode causar no ser humano. Para falar sobre isso, a Câmara de Vereadores realiza o Legislativo em Ação sobre Terapia Assistida com Animais. E desde já, agradeço a presença do soldado Lazzari, da doutora Roberta, do Jader, adestrador que trabalha junto com a Roberta, e a cão-terapeuta Dana. Agradecer também a diretora da MAFA, Aline, que permite que aconteça, então, a terapia com animais, tanto a ecoterapia quanto a cão-terapia, que vem ganhando espaço na AMAFA. Antes de passar a palavra aos nossos brilhantes palestrantes, eu quero
Só fazer um breve relato explicativo sobre o Legislativo em Ação, que é uma resolução promulgada em 2016 pela Câmara de Vereadores de Farroupilha, cujo um dos objetivos é justamente aprofundar a aproximação do Legislativo junto à comunidade farroupilhense. E teve como autoria a vereadora Maristela Pessin. Bem, então, vou só explicar rapidamente como será a programação deste evento. No início, nós entenderemos um pouco sobre o cão funcional, através da explanação do soldado Lázaro. Em seguida, então, falará sobre cão-terapia a doutora Roberta Bernardi, Jader Poleto, e a Dana falará sobre ela mesma. Finalizando essa etapa, nós passaremos um pequeno vídeo sobre ecoterapia realizado na MAFA, e a senhora Aline, diretora da MAFA, poderá falar também sobre o que está sendo realizado na escola. Após o vídeo, abriremos a palavra a perguntas ao público, e aí então encerraremos este evento conversando um pouquinho sobre socialização de pessoas e pets. E então passo a palavra ao soldado Lázaro para falar sobre o cão funcional. Agradecer a essa casa por esse brilhante projeto, ao nosso presidente, a doutora Eleonora, que é a coordenadora do projeto. Eu fui convidado a falar sobre adestramento de cães. Porém, o adestramento de cães, o ensinar é uma maneira fácil, né, César? A Jana, que estão aí também prestigiando o evento. O difícil é corrigir comportamentos dos cães que não são desejados pelos donos. Isso é causado, às vezes, pela escolha errada do cão e etc. Então, eu resolvi falar um pouquinho sobre um cão funcional. O que podemos entender como um cão funcional? É um cão que é treinado e apto para acompanhar o seu tutor ou condutor em atividades de lazer, esporte ou trabalho. Então, pode ser, se for para a companhia, ele já está sendo funcional para fazer a função de companhia. No esporte, tem vários tipos de esporte, e no trabalho, N tipo também de trabalho, de guarda, busca, salvamento. Qual a importância de ter um cão funcional? É ter uma posse responsável, segura, com cães selecionados e ideais para cada objetivo. Então, para cada objetivo, nós escolhemos um cão ideal. O que seria interessante nós observar ao adquirir ou adotar um cão? A raça, a genética. Hoje a gente vai ter labrador mordendo, nós vamos ter Rottweiler que não faz a guarda, nós vamos ter cães de raças que não estão cumprindo com as suas funções. Então a genética é bem importante. A idade, porque se for um cão adulto, o importante é nós conhecer também o passado dele. Se ele não, já não vem de um passado com problemas, né? Só para nós ter uma ideia, agora vamos passar as curiosidades nessa questão. A Federação Internacional de Cinofilia tem registrado em torno de 350 raças, divididos em 10 grupos. Podemos aqui no primeiro grupo, cães de pastor e os boiadeiros. São cães que basicamente trabalham como pastor, com pastoreio, auxiliar na condução de rebanho até o pasto, impedir que se disperse, dividi-lo em pequenos grupos de acordo com o seu pastor. E dentro dessa classe, existem cães muito inteligentes, os quais são usados bastante pela polícia, pelo exército, onde são treinados para proteção, detecção de explosivo, drogas, odores, rastreamento e busca e salvamento. Das raças mais conhecidas, nós podemos elencar o Border Collie, pastor alemão, pastor belga, o Collie. São 45 raças nesse grupo, então é bastante coisa. Os mais conhecidos nossos aqui são esses aí. Temos um segundo grupo,
que é os cães do tipo Pinscher, Schnauzer, os molossos, os cães de montanha e os boiadeiros suíços. São cães criados para a função de guarda e defesa de pessoas, animais ou bens. Então, quer um cão de guarda, que faça proteção, vão procurar algum cão do tipo 2, que é o cão de tipo molosso, Schnauzer. Aqui nós temos o Doberman, o Boxer, o Fila Brasileiro, o Rottweiler, o São Bernardo, Dog Alemão, Dog Argentino, são os mais conhecidos. Tem a classificação dos Terriers. São raças criadas originalmente para a caça de pequenos animais, raposas, coelhos, e cuja função é perseguir e desalojar as presas. Nós temos aqui os Yorkshire, que também são cães de companhia, todas as variações dos Bull, American Bull, Bull Terrier, e os Fox Terrier e Terrier Brasileiro. Tem a classificação dos Bichotes, que são cães criados para a caça de pequenos animais escondidos no solo. Temperamento corajoso e teimoso, os Bichotes, assim como a sua habilidade para escavar. Então, se não tiver um salsicha e ele estiver escavando bastante o pátio, ele já tem na predisposição que é de caça e desentocar animais. Então, a gente tem um salsicha que está cavocando o terreno e a gente não sabe o porquê. Ele já tem no DNA ser o caçador e cavar buraco. Tem os cães do tipo Spitz e do tipo primitivo, é outra classificação. São cães de trabalho, bem aguerridos, têm uma genética muito próxima aos lobos, por ser, já estão ali, é primitivo. E são bons para caça, guarda e pastoreio. Nós temos aqui uns conhecidos, o Husky Siberiano, os Akita japonês e americano, o Chow Chow e os pequeninhos ali, o Spitz japonês e o Spitz alemão. Cães de levante e corso. Nesse grupo encontramos cães de caça que utilizam o olfato para detectar e perseguir a caça. São cães bem enérgicos e muito resistentes, capaz de seguir uma presa por distâncias longas em terrenos irregulares. Aqui nós temos o Bloodhound, o Beagle, o Basset e o Dálmata. Então, se nós adotar um cão dessas raças, nós vamos ter um cão bem energético. Então, nós vamos ter que gastar bastante energia para ter um cão mais calmo, né? Temos o cão de parar, que são os cães para a caça, onde ele chega na caça, para e dá o sinal. O pointer, que aqui é muito conhecido como perdigueiro, por ser um bom caçador de perdiz. Cães levantadores, cobradores de caça e cães de água. São cães de caça que foram criados para buscar a caça e trazer de volta ao dono. Nós temos aqui o Labrador Retriever, o Golden Retriever e o Cocker. São cães que gostam bastante de água, porque eles buscam na água também a caça. Cães de companhia. É um grupo constituído por diversas morfologias, não tem uma identificação única. E normalmente são pequenos. Aqui nós temos o Poodle, o Lhasapso, Shih Tzu, Chihuahua, o piquinês, o bulldog francês. Então, um cão de companhia, nós buscar um cão classificado como de companhia. E para finalizar, o cão galgo, que tem a função original, que é a caça à lebre. Nós temos o galgo afegão, galgo espanhol, inglês, variados tipos de galgo. Então, eu achei importante eu falar isso aqui para nós não ter o problema que a maioria das vezes acontece. A gente tem um cão que está tendo um comportamento que a gente não gosta. Então, na verdade, nós adquirimos um cão que não é para a nossa função e não é o nosso desejo. Então, antes de nós pensar em adestrar, adquirir, procurar alguém que conheça cães,
algum especialista para nós adquirir um cão correto, um cão certo para a nossa realidade e o nosso desejo. Bom, fica bem claro para todos nós que a funcionalidade do cão não tem limite. Antes de continuar, eu gostaria de agradecer ao Adamate, da TV Serra, né, por estar aqui dando essa oportunidade de mostrar o evento na televisão. Muito obrigado, Adamate. Bem, dando continuidade, então, ao nosso legislativo, convidamos para explanar sobre cão-terapia a fisioterapeuta Roberta Bernardi e o adestrador Jader Coleto. A palavra está com os senhores. Primeiramente, eu gostaria de agradecer o convite de estar aqui hoje, podendo falar um pouquinho da terapia assistida por animais, especificamente da terapia assistida por cães. Então, doutora Eleonora, muito obrigada pelo convite. Fiquei extremamente honrada de estar aqui e ser lembrada quando foi falado de terapia assistida por animais. Não posso deixar de agradecer ao Jader, que há 3 anos atrás foi o que acreditou na terapia comigo, porque eu já tinha o Fred, que foi o meu primeiro cão terapeuta, e quando eu adquiri o Fred, teve um adestrador que me disse que não era raça, e eu fiquei um pouco triste, mas nunca desisti do sonho de ter um cão para terapia. Quando eu conheci o Jader, eu contei do meu sonho e ele disse: o Fred tem um grande potencial, não é a raça boxer que não vai ter esse potencial. Então, eu tenho que agradecer ao Jader. Muito obrigada, Jader, por acreditar nesse trabalho e hoje estar aqui comigo ainda. E, além de agradecer também a minha parceira de consultório, que é a Alice, que, quando a gente ficou sócias, ela também acreditou nesse projeto e ela disse: tô contigo e a gente vai... usufruir dessa terapia na clínica. Então, muito obrigada. Agradeço a todos que estão aqui também. E eu espero tocar o coração de vocês um pouquinho com essa terapia, que a nós, que semanalmente trabalhamos, toca demais, né, Jader? A gente fica extremamente emocionados em toda a sessão que a gente atende. Eu começo aqui mostrando 3 fotos, e eu gostaria de que vocês analisassem elas comigo. E vocês vão ver que as 3 fotos eu tenho um cão. Só que eu gostaria que vocês percebessem que nas 3 fotos eu tenho objetivos diferentes. Na primeira foto eu tenho um cão, certo? Num grupo de pessoas. Esse cão está socializando. Esse cão está ali para entreter, está ali para alegrar, brincar, certo? Então, nessa primeira foto, eu estou falando da atividade assistida por cães. A gente tem que cuidar muito, porque hoje em dia é um pouco confundida. A atividade, qualquer pessoa pode fazer. Eu tenho um cão dócil, eu posso levar ele num lar, eu posso levar ele numa escola, numa instituição, para ali entreter as pessoas que ali estão. Certo? Eu não tenho um objetivo terapêutico em si. Na segunda foto, vocês estão vendo um cão, ele está carregando um potinho ali azul, ou o número 2, como queiram. E esse cão, ele está ali no sentido ou com o objetivo de trabalharmos a educação assistida por cães. Nessa educação, então, eu vou ter o objetivo de auxiliar a criança, ou o adulto que for, na aprendizagem. E quem pode trabalhar com a educação? São professores e educadores. Na terceira foto, eu tenho uma criança que está ali colocando os pés, as mãos sobre a Dana. E aí, sim, eu estou com foco e objetivo terapêutico. Eu estou trabalhando muito questão sensorial, certo? Então, é para cuidar bastante as diferenças de uma atividade assistida por cão, de uma educação assistida por cães ou por animais, e a terapia assistida por animais. Porque a terapia assistida por animais, ela vai obrigatoriamente ser trabalhada por profissionais da área da saúde, seja fisioterapeutas, fonoaudiólogos, médicos, enfermeiros, terapeutas ocupacionais, certo? Onde o objetivo, sim, é auxiliar na reabilitação dos pacientes, seja essa reabilitação física, emocional, social,
ou cognitiva. Então, ali mais um pouquinho das fotos para diferenciar bem. Quando eu falo em terapia assistida por animais, eu posso falar em dois animais que são muito utilizados. Um é o cavalo, na ecoterapia. Tá? Em 2013, eu fiz o curso juntamente com a fonoaudióloga Cláudia Farinon e a psicóloga Cláudia Paese. A gente foi a Brasília, a gente fez a formação da ECO, mas a gente acabou, por N motivos, não atuando. Mas, como eu sempre acreditei na terapia com animais, eu fui em busca de cada vez mais, até que eu conheci e comecei a ler sobre a TAC, que é a terapia assistida por cães. Então, desde 2016, eu venho atuando com a terapia assistida por cães. Como eu falei, então, a terapia assistida por cães, ela é uma intervenção direcionada, individualizada e com critérios específicos. O cão, ele faz parte do processo de tratamento, ele é considerado um co-terapeuta, mas obrigatoriamente tem que ter a presença de um profissional da área da saúde, porque vai ter objetivo de promover a melhora física, emocional, social e cognitiva dos pacientes. Mas por que o cão? O cão, ele apresenta natural afeição pelas pessoas, ele é adestrado facilmente, ele cria respostas positivas ao toque e possui grande aceitação por parte das pessoas. Estudos demonstram que animais que podem ser tocados resultam numa terapia muito mais efetiva. Essas fotos foram autorizadas pelos pais, são fotos de pacientes que participam ou participaram das sessões de cão-terapia na clínica, e essas fotos foram os pais autorizaram. Bom, indicações. Para quem que a TAC é indicada? É indicada para todas as pessoas, crianças, adultos e idosos, com diferentes patologias, com diferentes transtornos. Contraindicações. Bom, o que eu considero como contraindicação absoluta é pacientes que podem ter algum problema mental que coloque o animal em risco. Ou seja, alguma pessoa que tem aquela coisa mais agressiva ou que pode ter algum surto no meio da terapia, a gente não coloca junto com o cão. Por quê? Porque o cão é um ser vivo, ele pode ter, ele tem instintos, na verdade, não, ele tem instintos e ele pode querer também se defender caso ele for atacado, mesmo sendo um cão adestrado. Então, essa eu considero como uma contraindicação absoluta. As outras, eu boto um ponto de interrogação e a gente vai discutir aqui juntos, né? Uma delas seria pessoas que têm medo de animal. Segundo Peter 2005 e Scherer 2000, o trauma caracteriza por uma lesão causada por um agente externo, quando as defesas psicológicas naturais são transgredidas. Por isso, quando há um evento traumático na infância, esse deve ser tratado e enfrentado, para que não pendure para a vida toda. Pacientes alérgicos, vários são os estudos que comprovam que a convivência com animais aumenta o sistema de defesa da criança. O animal, cão ou gato, libera através de sua saliva as endotoxinas de bactérias gram-negativas. Em 2001, foi realizado um estudo nos Estados Unidos que verificou que as crianças que crescem com cães e gatos dentro de casa apresentavam uma redução significativa de 50% no desenvolvimento de alergias comuns. Então, eu não posso botar que é uma contraindicação, tendo estudos mostrando isso. Pacientes imunodeprimidos, pacientes graves, pacientes internados. Estudos relatam que visitantes humanos transmitem mais infecções que os animais quando devidamente limpos e imunizados. Então, também não posso pôr aquele paciente grave como uma contraindicação, tendo estudos me mostrando que o ser humano pode transmitir tanto quanto um animal infecções. Teve um estudo recente, esse é bem recente, 2016, feito com o cão na ala oncológica de pediatria. Que eles queriam ver a percepção de pais e enfermeiros sobre a terapia assistida por cães.
Apesar de todos os benefícios evidenciados pela terapia, ainda existem muitas dúvidas e medo por parte dos profissionais da saúde e familiares, principalmente entre as crianças com câncer, devido ao estado de imunossupressão que favorece o aparecimento de infecções oportunistas. No entanto, os índices de infecção hospitalar entre unidades que receberam a visita de cães e aquelas que não recebem são semelhantes. Se seguidos procedimentos adequados, higiene e imunização, para a entrada do cão nesse ambiente, é mais comum um visitante transmitir infecções aos pacientes do que os animais. Então, é um estudo bem recente feito, porque tem poucos estudos também falando da questão da terapia assistida por cães. Os benefícios do cão com o paciente. Melhora o padrão cardiovascular, diminui pressão arterial, eleva a liberação de hormônios relacionados ao prazer e ao bem-estar, melhora a coordenação motora, melhora o desenvolvimento da memória, concentração e atenção, diminui tônus musculares para pacientes que têm alteração muscular devido a alguma lesão, então auxilia nessa liberação, nessa diminuição. Estimulação sensorial, isso em clínica eu percebo demais. É o primeiro que a gente consegue melhorar, são os déficits sensoriais com a presença do cão. Diminui dor e ansiedade, combate a fobia, solidão e depressão, proporciona mais segurança, promovendo maior independência nas atividades de vida diária. Do ponto de vista psicológico, o ato de cuidar do animal, como, por exemplo, escová-lo, favorece o comportamento afetivo, autoestima, respeito e companheirismo. Na fisioterapia, a fisioterapia, nós temos inúmeros recursos que são utilizados durante as sessões. E o cão, ele vem como um extra muito bacana, tá? Porque ele pode participar ativamente. Por exemplo, eu posso montar um circuito funcional para o paciente, onde o cão pode auxiliá-lo. Ou ele, só com a presença dele, também isso vai deixar a criança ou o paciente ali muito mais entusiasmado para fazer os exercícios. Então, agora o Jader vai falar um pouquinho da seleção do cão, porque, sim, o Fred era um boxer, mas não era questão da raça, né? Então, o Jader vai falar do como, qual é o melhor cão para a gente ter como terapeuta dentro das clínicas. Agradecer a bancada, agradecer o convite por esse importante evento. Como antes a gente comentou com o Lázaro, eu acho que é muito importante a gente colocar isso numa Câmara de Vereadores e tentar colocar uma visão um pouco diferente sobre o benefício do cão, né? Porque hoje tipo ainda tem bastante preconceito, muitas vezes, do uso do cão. Então, vou tentar dar uma pincelada rápida nessa questão do cachorro, tá? Dos requisitos ou dos pré-requisitos básicos, tá? Dentro do que a gente estudou, que eu considero básico. Assim como o Lázaro falou antes, eu tenho daqui a pouco um cachorro que chega numa família, que a família não busca, não conhece o histórico do cachorro, não conhece o histórico da raça que tá chegando no lar. E aí, muitas vezes, busca um profissional do adestramento para simplesmente corrigir um comportamento. Então, acho que isso é um papel, nós, adestradores, de poder mostrar essa visão. Tá? Quando chega qualquer cliente para mim, na verdade, que busca comprar um cão, a primeira pergunta é para quê? Eu busco adotar um cão, comprar um cão. Qual a finalidade? Qual a função? Então, quando a gente mexe com pacientes, colocando numa clínica a responsabilidade nossa, como profissionais, né? Eu tenho que ter pré-requisitos básicos nesse indivíduo para focar no treinamento, para ter uma questão adequada de ter esse cachorro pronto para colocar numa clínica, tá? Então, dentro do que a gente estudou, eu tenho três tipos de temperamento que nascem de cães. Tá? Eu tenho o ativo, o passivo e o reativo. Eu tenho que selecionar, dentro desses temperamentos, tá? A Dana é uma cadela que foi selecionada numa ninhada com um temperamento reativo. Tá? Eu sempre brinco que o reativo é a Maria vai com as outras. Se eu tenho estímulo, eu trabalho. Se eu não tenho estímulo, eu não trabalho. Então, a Dana ela vai desde aquele cachorro que tem que ficar num lugar fixo para uma criança poder explorar esse cachorro,
quando em outra sessão ele vai estar fazendo um circuito, vai estar brincando, vai estar interagindo mais com o cachorro, com o paciente. Então eu preciso, na verdade, ter um cachorro que se molde a tudo isso. Tá? Então a seleção do temperamento é a primeira coisa a ser avaliada. Tá? E o caráter. Tá? De onde esse cachorro vai viver? Tá? A Dana é uma cadela aqui. É da Roberta, que foi trabalhada por mim, vem para a clínica sobre o meu acompanhamento. Tá? Mas a Dana, além de ser um cachorro funcional, é um cachorro pet. É um cachorro que convive com a Roberta, com a família dela, que tem todo esse convívio. Então, a Roberta, não profissional, a Roberta pessoa, ela tem que ter algumas coisas básicas para nós moldar esse caráter aonde o cachorro vai viver. Tá? Então, isso é básico para um cachorro de função. Tá? Limites, hierarquia, liderança. Tá? Então, a gente entra na questão do instinto, na verdade, que eu tenho que ter o controle sobre isso, tá? Avaliando o indivíduo, tá? Para poder colocar ele em qualquer que seja a função. Aqui nós estamos falando sobre cão-terapia, mas se a gente for falar também em guarda, eu preciso, em parâmetros diferentes, mas avaliar essa função. Tá? A questão do imprinting, que a gente chama, que é lá o básico, os primeiros meses do cachorro, que é eu demonstrar para esse filhote todos os cenários é onde ele vai viver, que ele vai socializar, que ele vai interagir, que ele vai formando esse caráter ao longo da idade, para quando ele estiver numa idade de jovem, mais avançado, eu já tenho esse indivíduo pronto. Então, muitas vezes, quando chega para nós lá um cachorro adulto, a gente trabalha na correção, e não no estímulo positivo, né? Não nessa questão de levar, de formar um caráter que nem a gente deseja. Então, muitas vezes, a gente está com a Dana em algum lugar, ah, que bonitinho. Assim como a gente vai ver um cachorro com outra finalidade trabalhando, bah, que legal. E muitas vezes a gente tem ali 1, 2, 3 anos de trabalho, né, para formar aquele indivíduo. Então, existem, sim, alguns pré-requisitos que vão formar um indivíduo para a função que a gente quer. Tá? Nesse cachorro, tá? Nesse filhote que a gente selecionou, reativo, eu vou ter o drive de caça, eu vou ter, aqui como nas raças que o Lázaro falou, eu tenho algum dentro dessas raças, alguns drives que a gente chama, tá? Que seriam basicamente caça, defesa, fuga, luta, não vamos entrar em cada um, mas eu preciso ter estímulos de caça, eu preciso ter alguns pré-requisitos para formar esse filhote. Eu preciso ter um filhote reativo para exercer essa função, porque ele vai ter um estímulo de pegar uma bolinha, de estar disposto a trabalhar. Mas eu também não posso ter um cachorro ativo, que se eu tiver aqui, lá no fundo, cair uma bolinha, esse cachorro vai sair louco buscando a bolinha. Então, eu tenho que ter alguns cuidados nessa seleção. Tá? Tudo começa na apresentação de cenários, começa no adestramento básico, lá que eu sempre brinco que é o bonitinho, mas que muitas vezes não serve para nada dentro de uma função. Ele vai ter um senta, vai ter um deita, vai ter um fica. Isso tudo para nós construir uma hierarquia e liderança. Para mim chegar em qualquer lugar e esse cachorro saber como ele vai ter que se comportar com o seu condutor. Então isso é o básico para salas de aulas depois, tá? Então, basicamente, de uma forma bem a grosso modo, gente, eu acho que essa é alguns pré-requisitos para nós formarmos um bom cão-terapeuta. Tá? Então, eu acho que tem que ser avaliado isso, tem que ter esses cuidados básicos na hora de nós formarmos um cão de função. Tá? E cada vez mais nós conseguir colocar isso na mentalidade das pessoas, muitas vezes, que são leigas no assunto, que simplesmente adotam ou compram qualquer cão sem olhar a finalidade. E muitas vezes acaba sendo um problema e a gente cai no descaso do pessoal querer se desfazer do cão e ficarmos com um problema. Então, essa questão dos pré-requisitos no filhote sempre tem que ser avaliada de forma diferente quando a gente fala num cão de função. Basicamente, seria isso. Obrigado, Roberta, Jader, pelas excelentes explanações. Eu gostaria de agradecer muito a presença da doutora Kátia,
e seu esposo, muito obrigado. Não posso deixar de agradecer também a presença da mãe da Helena e sua avó, que estão aqui. Muito obrigado, da Jaque, do Sandro. Não posso deixar de agradecer também a Arlene e o pessoal da ONG, que estão aqui também nos prestigiando. Bem, agora nós vamos, dando sequência, nós vamos rodar um vídeo sobre ecoterapia realizado na AMAFA. Foi realizado pela assessoria dessa casa. Em seguida, nós vamos passar a palavra para a senhora Aline da Rosa, que é diretora da AMAFA. Então, vamos dar sequência passando o vídeo. A ecoterapia, então, ela é um método terapêutico, né? Que utiliza o cavalo dentro de uma abordagem multidisciplinar. Podem os profissionais serem fisioterapeutas, psicólogos, fonoaudiólogos. Então, cada um na sua área pode atuar dentro da ecoterapia, né? Por exemplo, então, a área do fisioterapeuta, ele vai trabalhar um pouco mais a parte de fisioterapia, né, em cima do cavalo, mas pegando um pouquinho de cada área, assim como o fonoaudiólogo, o psicólogo. O acompanhamento do psicólogo é interessante, porque depois a gente trabalha também com eles em sala de aula. Então, eu observo muitos aspectos de autoestima, que é algo que, com o contato com os animais, tanto com o cavalo como com a cão-terapia também, acontece muito a questão da autoestima, assim, eles conseguem se sentir fortalecidos, né? Tem essa coisa do fortalecimento. Então, para a psicologia, para o trabalho da psicologia dentro da sala de aula, dentro das atividades de autoestima, isso ajuda bastante também. O cavalo, ele recebe o aluno de uma forma muito agradável, entende? A gente sempre utiliza o animal pelo fato dele não ter preconceito com a criança que estará tendo esse contato com ele. Para ele, todo mundo é igual. E o cavalo transmite, então, através da interação com ele, através do olhar, através... Eu posso dizer que ele obedece a todos os comandos que o praticante passa para ele. Então, por isso que ele passa toda essa segurança, né, para o aluno em cima do cavalo. E através, então, a gente sempre costuma deixar bem claro que através do andar do cavalo, através do trote, através do galope, quando é possível, né, ele tem aquela questão do eixo tridimensional, que ele faz aqueles três, ele faz o movimento para frente e para trás, para cima e para baixo, e de um lado para o outro. Então, através desse movimento que vem os estímulos para o praticante. Então, a interação entre o praticante e o cavalo desenvolve a melhor socialização, autoconfiança e autoestima. E, dentre eles, a gente pode citar também a melhora do equilíbrio e postura, desenvolvimento da coordenação motora, estimulação da sensibilidade tátil, visual e auditiva, melhora do tônus muscular, aumenta a força muscular, facilita a integração social, o desenvolvimento da motricidade fina, estimulação dos órgãos internos, aumento da autoestima e da autoconfiança e a estimulação do afeto devido ao contato com o animal, promovendo a sensação de bem-estar. Aqui tem a questão sinestésica, o contato deles com o cavalo, né? E essa coisa de abraçar, como a Julinha fez, não é algo que acontece na primeira vez, mas depois que acontece, é interessante, assim, depois que eles abraçam o cavalo, eles chegam na sala de aula e abraçam os colegas, abraçam a prof, e a prof, o que aconteceu hoje na psicoterapia, na ecoterapia, que a Julinha veio abraçando, por exemplo, né? Situações que eu já vi. E tem a ver com a segurança que eles sentem ao tocar no cavalo, né? Então, o toque, o cavalo passa tanta segurança para eles que eles conseguem se sentir, a autoestima evolui, né? E em função dessa autoestima, então, eles conseguem entrar na sala de aula e se sentir melhor. Novamente, agradecer a casa, né, por dar a oportunidade de a gente estar explanando os serviços da AMAFA. Então, a AMAFA atende atualmente 45 autistas. Desses 45 autistas, 24, né, estão no projeto de ecoterapia.
Em um mês, a gente conta agora com o cão. O cão, na verdade, ele vem para socialização. Ele já, até né, a antiga dona também está aqui. Foi doado para a MAFA e está sendo um movimento muito gratificante. Por exemplo, vou usar uma fala da prof de hoje. O cão, né, quando está com o profissional, ele vai andando, né, porque ele sabe que não é o aluno. Quando está com o aluno, ele vai caminhando conforme o aluno tem a sua necessidade. Então, esses dois projetos, entre outros projetos que a MAFA tem, mas falando, né, mencionando que trabalha com os animais, é a ecoterapia e o cão para socialização. Então, mais ou menos é isso. Eu acho que, para explanar bem o que é o serviço, foi mostrado bastante no vídeo. Muito obrigada. Antes de passar as perguntas, mais à guisa de curiosidade, eu gostaria de breve relato, dizer que, aí a Roberta pode me corrigir se eu estiver errada, a terapia assistida por animais teve seus prólogos em 1792, em Londres, né? num asilo psiquiátrico. E no Brasil, se eu não me engano, chegou na década de 60, com a psiquiatra Nice. Tem um filme que passa dela dentro de um hospital psiquiátrico, né? Mas tudo iniciou com pacientes psiquiátricos, inclusive no Brasil, está correta. Está aberto a perguntas de quem está aqui, né? Está aberta a perguntas para os nossos palestrantes. É só levantar o braço que o microfone irá até vocês. Quem tiver perguntas. Boa noite. Gostaria, primeiramente, de parabenizar a iniciativa, principalmente com esse tipo de trabalho com animais, que é um diferencial, e parabéns à casa de estar trazendo essa abordagem. Muito obrigada. A minha pergunta é para a Roberta. Sim. Eu gostaria de saber como que se dá o início do trabalho, a avaliação do paciente, porque eu vi que tu pode utilizar esse trabalho para várias finalidades e para um público, uma gama bem grande, né? Mas, assim, como é que tu vai elencar um médico, por exemplo, como ele vai indicar o teu trabalho? Ou então, como um pai, um outro profissional, ele vai poder indicar o trabalho? Assim, tem, assim, um público maior, um público-alvo, que tu diria, ah, não, esse aqui é o público que mais me procura, assim. Como é que tu faz essa olha ou esse direcionamento, assim? É isso. Na verdade, eu não falei isso, mas é uma terapia muito nova, tá? Quando eu comecei lá em 2016, junto com o Jader, ninguém conhecia a terapia, tá? Os pais dos meus pacientes, eu só trabalho com crianças, com pediatria e neuropediatria, os pais não conheciam nada. Então, durante um ano, eu e o Jader, uma vez por semana, a gente atendia 3 pacientes de forma voluntária para mostrar o trabalho, para mostrar o que era a terapia assistida por cães, né? A questão de seleção do paciente. Se é paciente que já frequenta a clínica, não precisa passar por uma avaliação nossa, né? Mas se é um paciente que vem de fora, sim, vai passar por uma avaliação, né? Para ver quais vão ser os meus objetivos com essa criança utilizando o cão, né? Como fisioterapeuta, os meus objetivos vão ser inicialmente sempre motores. Quando eu falo da questão social, emocional e cognitiva, vai ser secundário, né? Mas como fisioterapeuta, eu sempre priorizo a questão motora. Todos os meus pacientes neurológicos, eles são avaliados e a grande maioria são liberados e indicados para a cão-terapia. Realmente a função da Dana, né, e dos outros cães é emocionante, ainda mais quem trabalha com pessoas com deficiência. Eu sou prof da AMAFA, então, como a Aline falou, nós temos o chocolate, e eu vejo assim, hoje um menino que não tinha uma resistência ao cavalo. Daí hoje ele foi se aproximando aos poucos, e o que ele faz? Ele toca no cavalo, cheira,
né? Mas isso ele faz com os alimentos também. E é questão ele... sensorial, desculpa isso, te interromper, isso, que eu falei que o animal, a primeira coisa que a gente vê é a questão sensorial. Sensorial. E daí ele foi botando capacete, e depois ele conseguiu se aproximar, e junto com a Fono, ele conseguiu andar no cavalo. Então, para nós, isso é uma grande conquista. E a questão do biscoito, agora que todo mundo tem nome de comida lá, né? É biscoito, é chocolate. Realmente, quando a gente sai caminhar com ele, se é nós, o educador, ou os monitores, ele faz xixi em qualquer lugar, ele deita, ele para, ele corre. E com as crianças, não, ele acompanha o ritmo, ele troca de lado com eles. E essa questão do cão, como eu tenho pouco conhecimento sobre isso, nós temos algumas, mesmo adultos ou crianças, essa questão da consciência corporal, né, do sistema vestibular e próprio receptivo ali. Uhum. Ele tem como ajudar nessa questão da marcha? Porque nós temos, no caso, assim, alunos e alunas que eles não olham onde que eles estão caminhando, né, que vai segue caminhar sem olhar para o chão, sem ter aquele... E isso é uma questão que é do próprio quadro. Tem como esse cão ajudar nisso? Na questão da melhora da marcha, que é o que o cavalo faz, sim, com a marcha tridimensional, o cão não faz. Porque a criança, no caso, ou o adulto, não vai estar sobre o cachorro, né? Então, a gente não consegue melhorar a marcha, mas, porém, o cachorro pode ser um grande incentivador, estimular a caminhar. Quando essa menina saiu com ele, ela consegue ter o comando sobre ele, né? É, a questão que eles ficam confiantes, né? Sim, se sente confiante, ela sente mais segura, a troca de solo, tudo. Isso aí, exatamente. Parabéns pelo trabalho de vocês. Muito obrigada. A minha filha foi paciente da Dana, da Roberta. E, no caso, nós não temos diagnóstico de patologia nenhuma. Ela faz físio desde os 3 meses de idade, porque nasceu muito pequena. Por estímulo, ela faz Bobat. Então, a gente escolheu o cão como um facilitador. Então, não necessariamente que a criança tenha que ter algum problema, né? Porque, por enquanto, não temos nenhum, mas... Gostamos muito da terapia, a Dana foi bem importante para a gente. Hoje a Natália não faz mais cão, eu dei alta do cão, porque sim, existem objetivos, né, dentro. E ela, no final, era muito engraçado, ela pegava a Dana, ela é um toco de criança, ela é muito pequenininha, ela pegava a Dana na sua guia e ia caminhando, e mandava e puxava a guia, ela controlava o cachorro, então ela estava extremamente confiante no que ela estava fazendo. A Roberta mandava, né? No bendito WhatsApp, hoje deles pacientes com tal e tal, patologia com tal e tal. E para nós não era o meu dia a dia. Então a gente chega na clínica, na verdade, e se depara com algumas crianças com algumas deficiências. Nesse caso do vídeo que não reproduziu, na verdade, o cachorro só entrava na sala e a criança estava a 10 metros. Era o suficiente. Então, o estímulo da criança vir. Hoje é uma criança que ainda não está no cão, na verdade, mas está na clínica. Hoje eu chego na clínica, na verdade, ela ainda tem alguma restrição quando chega, mas no final ela já está lá, botando a mão na guia, já está lá interagindo. Então, esses benefícios aí, é muito gratificante, na verdade, porque a gente vendo as funções dos cães e tal, a gente sabe aonde eles podem chegar, mas ver interagindo na sociedade é muito gratificante. Em primeiro lugar, parabéns a Eleonora por essa ideia deste evento, parabéns à casa também. Eu não peguei exatamente o início, então gostaria de fazer uma pergunta a quem possa responder, que é uma curiosidade que eu tenho a respeito da terapia com cavalo. Quanto tempo o animal fica na função, né, prestando esse serviço? Quanto tempo que é exposto a esse serviço? Quantos anos, meses? Enfim, é uma curiosidade que eu tenho por ser um assunto relativamente novo para mim. A informação de quanto tempo ele fica, o nosso, né, cavalo que a gente utiliza sempre vem de doações. Então, ficou de período com nós, então a gente não tem a noção de quanta idade ele tinha, né, verdadeiramente. Então, ficou de 2 a 3 anos. Acredito que o período seja maior, sim. Não sei se as meninas sabem a quantidade de tempo que tem um animal, mas acho que depende de onde ele consiga estar fazendo a ecoterapia, né? Quando ele não começa mais a dar os estímulos, se cessa com aquele cavalo e começa com um outro. As sessões, até para de tempo de sessões na MAFA, são 20 minutos, né, que tem as sessões com cada aluno. A questão ali do cavalo tem muito a ver com a marcha dele, então é importante observar
porque o principal foco ali é a marcha tridimensional que ele promove. Então, é bem importante a marcha dele estar o mais correta para dar o estímulo correto para o paciente. Isso aí. Né? Mas de tempo, acho que... dizer que tem dor... Não. Dele, a questão ali na clínica que a gente tem, né? Já passou o Fred hoje está aposentado, ele é um cachorro mais velho, mas não é idoso, né? Daí veio a Pipoca, a gente vai revezando. Até a gente queria colocar, mas como a gente está com atendimento com uma criança autista, a gente achou importante manter a Dana, porque ele já está com um vínculo com a Dana e trocar o cachorro acho que é um pouco demais. Então a gente manteve isso. E as sessões lá na clínica são de 30 minutos por paciente e 3 pacientes por quarta-feira, nas quartas-feiras que a gente tem a terapia por cão. Sou fonoaudióloga e eu tenho uma dúvida. É a seguinte... Na ecoterapia, eu sei que tu tem um curso que a gente faz. E no cão-terapia, tem algum curso que eu possa estar realizando para trabalhar dentro da minha terapia? Foi numa escola, o Jader pode falar melhor, foi numa escola de adestramento de profissionais em São... Eldorado do Sul, no qual eu e a Alice éramos as únicas meninas valentes. A gente passou 4 dias imersas lá, no meio de adestradores, então o negócio era punk, e aí foi voltado para a terapia, mas é bem difícil de encontrar. Até eu e o Jader, a gente tá para promover um curso, né, voltado para a terapia, onde ele, como adestrador, fala das questões de adestramento, e eu, como terapeuta, para falar, mas a gente ainda não tem nada muito certo ainda. Eu também trabalho nessa área, na área de intervenção assistida, eu sou Janaína, do Vale da Neblina, e hoje eu trabalho aqui na região, né, aqui na Serra Gaúcha, trabalho com psicopedagogas, trabalho com crianças que têm autismo também, trabalho na casa de repouso Elisa Tramontina, em Carlos Barbosa, também trabalho em Caxias do Sul, com psicopedagogas, e falando de formação, né, já que a colega solicitou aqui a pergunta, eu fiz formação com profissionais da Espanha, né? Então eu fiquei 15 dias fazendo uma capacitação que profissionais de fora do Brasil têm, né, um nível bem maior de conhecimento, foi muito bom. Então também tenho capacitação com profissional da Argentina, né? Então a minha capacitação também é de fora. Gostaria de fazer uma pergunta então para o Jader e para a Físio. Como que funciona o planejamento das sessões, né? Os objetivos propostos, como que funciona nas sessões de vocês? E se tem registros também dos pacientes? Todo paciente ele vai ser avaliado antes de entrar nas terapias. Se é paciente da clínica, já fica muito mais fácil, porque a gente conhece, então sabe das indicações. E aí, sim, eu vou ter objetivos. Esses objetivos vão ser a curto, médio e longo prazo. Certo? Dependendo do tipo de patologia, dependendo do tipo de paciente, é muito mais fácil a evolução, né? Às vezes a gente planeja uma terapia, mas como eu estou trabalhando com criança, nem sempre eu consigo seguir o que eu planejei ou a atividade, né, que eu planejei. Isso não é só com cão, isso é na nossa rotina do dia a dia. Às vezes eu planejo uma atividade mirabolante com aquele paciente, ele olha para mim e não faz nada. Eu tenho que voltar do zero e começar. E no cão não é diferente, né, Jader? Tem dias que o paciente vai estar mais calmo, tem dia que o paciente vai estar mais agitado, e eu preciso trabalhar também essas questões com ele, né? Quando eu atingir os meus objetivos, essa criança vai ter alta. A Natália eu atingi, tanto a curto, médio e longo prazo. Essa outra menina que eu falo com medo, ela continua em atendimento na clínica. Porém, o cão ela não estava mais fazendo. Mas a gente não chegou a dar alta do cão. Apenas os pais interromperam por questões financeiras. Mas a gente não deu alta, porque a gente não tinha chego nos objetivos que a gente queria com ela. Né? Como o Jader falou, ela perdeu bastante o medo, mas ela ainda tem algum receio. É a falta de confiança. Mas como isso também é toda a questão dela no dia a dia. Né? Então, vai de cada paciente esses planejamentos. Benta, as pessoas que se propuseram a vir aqui e para nós ver da importância dos animais. Eu posso falar isso porque eu fui criado no interior e o que nós tínhamos? O cachorro e o cavalo. Eu falava com o cavalo.
Entende? O cavalo me obedecia. Então, eu, quando eu vejo isso aí, eu me lembro disso aí e vejo da importância dos animais. É ter um para ver o valor que tem. Ensinar ele aquilo, talvez, não de uma forma assim profissional, mas ensinar ele aquilo que é o básico dentro de casa, que é obedecer. Então, a importância disso. Imagina uma pessoa para pai, para mafa, para doentes, a importância disso. E hoje eu gosto da 24 me lembrar, porque a recente entrou nesta casa um projeto de lei da vereadora Renata Trubian, justamente, que seria a visita de animais cão ao hospital. Pessoas doentes, principalmente crianças. Infelizmente, essa proposta foi rejeitada, começando pelo hospital, que não aceitou, que não teve conversa, achou que não pode, não tinha condições, e também pelos próprios vereadores aqui que também rejeitaram. Então, assim, eu me sinto hoje muito, muito feliz e realizado, porque eu fui o único vereador que votei a favor daquele projeto. Da importância dos animais na vida das pessoas, principalmente as pessoas carentes como de saúde, como é a MAFA e a PAE, principalmente, nas escolas em geral, mas a importância que tem esses animais para a recuperação das pessoas, da autoestima das pessoas que com essa deficiência. Então, cumprimentos a vocês pelo trabalho. E eu gostaria de pôr uma demonstração da Dana para nós aí, né? Para ver o que ela faz e o que ela obedece. Então, mais uma vez, cumprimentos a todos vocês e a vereadora Leonora pela iniciativa desse projeto legislativo em ação. Quero complementar, a Dana não é um cachorro de dog show, né? Ela não faz truques, ela não faz nada, ela é cão-terapeuta. Ela vai trabalhar ali quietinha, no máximo, como o Jader falou, se puxada, se chamada, ela vai ir, senão ela vai ficar quietinha. Complementando o que o nosso colega aqui comentou, né, a ideia de levar cães para dentro de instituições, dentro de locais, tudo mais, eu acho que isso é algo, digamos assim, é uma tendência a nível mundial, né, nós começarmos a trazer cada vez mais os cães para dentro das nossas atividades, porque afinal são realmente ferramentas, não apenas ferramentas, mas são animais que vieram com o propósito de nos auxiliar e de nos trazer inúmeros benefícios, né? Só que nós estamos passando por um momento, vamos dizer assim, um tanto crítico, um tanto quanto delicado hoje a nível de Brasil, né? Existem diversos projetos de lei de pessoas com poucas informações, tentando proibir a criação de cães de raça, ou tentando inibir vamos dizer assim, a exercer a profissão do adestrador, né? Só que o adestrador, ele tem um papel fundamental, seja o Lázari, seja o Jader, o adestrador, ele está aqui para promover a educação daquele animal. Então, é importante que a gente veja que não é simplesmente a proibição que resolve as situações, né? E nós temos que encarar isso e tentar enxergar soluções. A questão, por exemplo, da proibição de cães de raça, ela vai muito na questão, digamos assim, de encontro, a questão de maus tratos, a questão de abandono, né? Só que, para isso, a proibição eu acho que não seria o melhor caminho, e sim a questão de nós encontrarmos a forma correta de se fazer isso. Quando a gente fala, por exemplo, o Jader antes citou a questão da utilização de um cão para esse tipo de trabalho, e ele comentou a importância da análise genética desse animal. Qual é a vantagem de nós fazermos isso com um cão de raça? É poder avaliar essa árvore genealógica, é poder conhecer os pais, poder conhecer para trás. Então, eu sou, vamos dizer assim, eu sou uma pessoa que bato muito o pé, que a proibição seria o caminho mais fácil, mas não o caminho correto, né? Nós, aqui no Brasil, hoje, a gente faz o uso de algumas possibilidades para nós que não são corretas. E isso faz com que, às vezes, as portas acabam se fechando para nós em relação a algumas coisas. Vou citar um exemplo para vocês. Diversas companhias aéreas permitem que o cão viaje junto com a pessoa se haver um atestado dizendo que aquele cão é um cão de suporte emocional, que aquela pessoa, por exemplo, ela tem um trauma de voo. A grande maioria das pessoas que viaja hoje, ela consegue esse atestado por meio de um amigo, de um colega, simplesmente para viajar com seu cão.
E isso nós estamos usando de má fé, de algo que seria para utilizar o cachorro para um propósito maior. Então, esse tipo de ação promovido por nós hoje é o que faz com que a gente acabe dando um tiro no pé, né? Então, eu sou muito a favor da questão do cão funcional, do cão terapia, né? E até indo de encontro o que o vereador comentou ali antes, eu acho que o caminho ideal para nós conseguirmos, digamos assim, subir mais degraus e conseguir fazer um trabalho cada vez mais, de mais importância e trazer isso para a sociedade, seria através das certificações dos cães, né? Então, assim, nós podemos levar cães para os locais, mas apresentar que este cão ele é certificado, que ele passou por um teste, que ele realmente pode exercer essa função. E daí até eu gostaria de deixar aberto aqui a pergunta para todos que estão ali, se eles veem a importância dessa certificação e se eles imaginam, né, se vocês, no caso, imaginam em algum momento buscar essas certificações para os cães em questão que vocês estão trabalhando. Em vez da gente fiscalizar, a gente quer proibir, né? Então, eu acho que, assim como todos os setores e todos os segmentos, tipo, tem o, vamos dizer assim, tem o bom e tem o ruim. Então, proíbem todo mundo entrar na mesma. Eu acho que não é o caminho, na verdade. Eu acho que a gente, quando fala em genética, não é. A gente sabe, né, César, que não é bem assim para a gente ter um cão funcional. Então, me preocupa esse momento, com certeza, porque a gente que tá na sinofilia, a gente ouve a palavra proibição. Ponto. Proíbe e deu. E a gente esquece de todo o benefício. Infelizmente, nós estamos no Brasil. A gente vê estudos, a gente vê muitos trabalhos fora do Brasil. Só que, infelizmente, a nossa, eu acho que a nossa política, muitas vezes, vai nessa proibição e não é o caminho. Com certeza não é o caminho, né? Então, eu acho que cabe, sim, a ter eventos mais direcionados como esse também e trazendo mais a população para nós conseguir mostrar o nosso trabalho. A certificação, eu acho que, com certeza, assim como a gente cria um cão, na verdade, né? E a gente busca lá o nosso pedigree, a nossa certificação lá do nosso indivíduo, tem que terem cães funcionais. Eu sou de extremo favor, de extrema importância. Assim como daqui a pouco na ecoterapia, como, né, no uso de qualquer animal. Porém, eu acho que a gente está muito, muito, muito atrasado no Brasil nesse sentido. Eu espero que evolua rápido, mas me preocupa, com certeza. E também, né, César, o cão funcional, a certificação não necessariamente precisa ser um cão de raça, né? Desde que cumpra com a função, com a prova, ele vai ser certificado para a função que o dono desejar e treinar o cão, né, César? Então, eu acho que é importante certificar para nós ter uma certeza que o cão vai exercer a função, vai de companhia, ou de busca, ou de guarda, ou N funções aí. Só em grupos nós temos 14 grupos, 15 grupos aí. Porém, né, Lázari, é importante a gente fazer essa avaliação como profissionais. A gente vê inúmeros, a gente tem aí os grupos subdivididos para funções. A gente vê, tipo, o labrador sendo estimulado a atacar. Quando no leigo lá, ele tem a imagem do labrador, eu tenho um cachorro família, eu quero um cachorro companhia, eu vou comprar o quê? Um labrador. Então, tipo, cabe a nós instruir o nosso cliente lá, que existe genética, existe lá o criador sério, que tem o canil dele, tudo certinho, que tem uma alimentação legal, que preza por se especializar, né? Então, tipo, não vai ser um labrador que vai ser, eu sempre brinco assim, ó, esse cachorro, quando chega um cachorro para a função, esse cachorro pode ser um ótimo cão de companhia. Como a gente vive numa região, sempre brinco, de gringo, não gasta dinheiro para fazer isso aqui. Teu cachorro vai ser um bom cachorro pet, um bom cachorro funcional. Ponto. Então, tipo, cabe a nós também, profissionais, de vir conscientizando isso. Para a gente poder chegar no futuro e dizer, isso é genética, isso vai ser da criação, isso é função da raça, sabe? E não daqui a pouco, eu vejo esse papel muito confuso hoje ainda, sabe? Então, acho que essa preservação dos grupos, das raças, eu acho que isso aí é uma coisa que a gente tem que prestar atenção, tipo, para não proibir. O caminho não é proibir, o caminho é incentivar de maneira correta. E cabe a nós, tipo, né,
quanto mais fomentar isso aí com os nossos clientes, eu acho que é o nosso papel. Eu estou com um centro de ecoterapia aqui em Farroupilha. Então, nesse espaço que a gente tem diversas terapeutas, né, de diversas áreas. E a gente não trabalha só com crianças, a gente trabalha com adultos e não necessariamente só com alguma deficiência neurológica, mas sim com outras questões. Aline, é uma dúvida minha, assim, mas por curiosidade também. Ali na AMAFA, a gente tem uns pacientes mais velhos, assim, com mais idade, enfim, com algumas situações um pouco mais graves. Vocês tentam colocar eles em cima do cavalo, tentam fazer essa terapia junto, ou acaba pegando uma via, até porque tem poucos horários, tem pouco, né, tempo, enfim, pegar os pacientes mais jovens que estão vindo agora. Como é que vocês fazem nessa? A gente atende no projeto de ecoterapia dos 4 aos 18 anos, porque ele é um projeto financiado pelo Condica. Então, ele é todo financiado. Porém, como a gente tem o cavalo é da entidade, a gente faz, sim, esse processo daí de socialização com o cavalo. Sim, eles vão lá, eles participam, tá fazendo ecoterapia, os adultos ficam lá, vão dar o banho no cavalo, vão alimentar. Isso, sim, é feito no, com atividade. Claro, ele não faz ecoterapia em função do tempo e do recurso, mas seria, eu acho que sim, um projeto para ser pensado também. Eu gostaria de agradecer, em primeiro, aos nossos palestrantes, que abrilhantaram essa noite com as suas explicações, com as suas palestras. Muito obrigado. E eu não posso deixar de agradecer a Dana, que foi uma lady, né? Foi uma lady em toda. Ela quis algumas vezes falar, não deixaram, e ela desistiu. Né? Eu gostaria de agradecer a todos que trouxeram ração para doar para a campanha Joaninha. Muito obrigada a todos. Quero agradecer a todos os funcionários desta casa que contribuíram de um modo ou de outro para a realização não só deste evento, mas de todos os eventos que ocorrem nesta casa, e muitas vezes esses funcionários são esquecidos. De um modo muito especial, eu quero agradecer o meu assessor, Gabriel Gabriele, e o assessor de imprensa desta casa, Gabriel Venzon, sem os quais esse evento não teria acontecido. Eu preciso agradecer os dois. Eu gostaria de agradecer a presença de todos e informar aos senhores que este Legislativo em Ação foi transmitido ao vivo pelo canal da Câmara no YouTube e será transmitido também pela TV Serra. Sem mais, agradeço a presença de todos e considero, então, encerrado o nosso Legislativo em Ação. Muito obrigada a todos.